Os combates de blindados nos frontes da Segunda Guerra Mundial trouxeram novos parâmetros e estratégias para o emprego de tanques, com destaque sendo dado à Blitzkrieg, desenvolvida pelo general alemão Heinz Guderian, que utilizava manobras rápidas de grandes massas de blindados para desmoronar as defesas inimigas. Essa estratégia só começou a perder força com a estabilização do fronte russo e com as dificuldades em se manejar as pesadas tropas blindadas. Pela Lama e gelo da União Soviética. No final da guerra, entretanto, um novo tipo de armamento iria chamar maior atenção do que qualquer outro equipamento utilizado: a bomba atômica. Do que adiantava-se ter os mais avançados blindados, as mais treinadas tropas, o mais preciso dos fuzis, se agora era possível fazer com que o território inimigo sublimasse sob uma temperatura equivalente à da superfície do Sol? Esse pensamento se manteve. Vívido na cabeça dos estrategistas norte-americanos de 1945 até 1949. A sua produção de novos tanques e o desenvolvimento de blindados mais modernos havia sido completamente interrompida, com nenhum novo tanque na linha de produção. A ponta de lança norte-americana no solo eram os tanques M-26. Que foram introduzidos no final da Segunda Guerra, e sua variante com melhor motorização, o M-46. Quando os combates na Península Coreana começaram, as tropas norte-coreanas contavam com enormes quantidades de tanques T-34, na sua variante inicial com seu canhão de 76mm, e 258 T-34-85, a versão mais moderna do T-34, que contava com um poderoso canhão. De 85mm D5T, que fora desenvolvido para combater os tanques alemães mais pesado como os Tiger e Panther, tendo sucesso em perfurar a blindagem desses veículos à média distância. Os exemplares, doados pela União Soviética, haviam sido fabricados na sua maior parte no pós-guerra e já contavam com melhorias de produção e modernização necessárias. No lado sul-coreano e das tropas das Nações Unidas, no início do conflito, Estavam disponíveis tanques leves e de reconhecimento, como o M24 Chaffee, o britânico Cromwell, os pesados, mas não tão bem armados, Churchill e algumas variantes do M4 Sherman. Somando-se o uso errôneo de tanques ligeiros para engajamentos frontais com tanques mais pesados, com a baixa disponibilidade de números de blindados e com apenas alguns deles sendo capazes de perfurar os tanques norte-coreanos. Inicialmente a vantagem no campo de batalha ficou completamente ao lado da Coreia do Norte. As baixas eram constantes e em grande número, já que os tanques, principalmente o T-34/85, conseguiam ser melhores em quase todos os quesitos, desde a blindagem até o poder de fogo, incluindo o custo de manutenção. O jogo apenas começaria a se equilibrar com a chegada dos tanques M46 e o Centurion britânico, que conseguiam absorver mais dano e contavam com que podiam sobrepujar os inimigos. Essa situação, entretanto, deixou algo bem claro e preocupante: os americanos haviam ficado muito atrás na corrida armamentista e, num conflito direto de blindados contra a União Soviética, estariam em apuros. Ainda na Segunda Guerra Mundial, os soviéticos começaram a testar novas abordagens para o emprego de blindados, assim como seus métodos de construção. Os tanques médios T-34 conviviam com tanques pesados, com blindagens que chegavam perto de serem impenetráveis para a época. Os antigos KV-1 e KV-2 agora davam lugar para a série de tanques Josef Stalin, de prefixo IS. Esses blindados, mais especificamente o IS-1, IS-2 e IS-3, foram um enorme aprendizado para os soviéticos, com os dois primeiros modelos chegando a participar dos combates finais contra a Alemanha e o último chegando apenas um pouco atrás mas estando presente no desfile da vitória na Europa em Berlim, realizado pelo Exército Vermelho. No início, o tratamento dos metais utilizados nos blindados soviéticos ainda não empregava as temperaturas corretas no processamento da têmpera, o que fazia com que muitos dos equipamentos que empregavam esses metais tivessem comportamento imprevisível ou simplesmente falhassem. Um exemplo disso são algumas blindagens de T-34s que se fragmentavam com. Completamente com o impacto de projéteis de calibres médios ou o excesso de estresse nas soldas dos IS-3 iniciais, que chegaram a partir o chassi ao meio em alguns casos. Mas, junto com esses erros, veio o aprendizado e a correção das falhas de produção. E essa experiência, somada aos imensos gastos em desenvolvimento da indústria bélica soviética no final dos anos 40 e 50, resultou em avanços muito grandes para suas tropas blindadas. Tanques como o T-44 e o T-54 já eram presentes em muitas bases na União Soviética, e a seu favor estavam seus grandes números e facilidade de produção. A estratégia soviética de emprego em massa de blindados seria utilizada ao máximo de eficiência na Europa, e agora cabia aos seus rivais correrem atrás do prejuízo e desenvolver novos tanques para tentar parar a onda de aço vermelho que os ameaçava. Embora popularmente se diga que a única preocupação soviética era com números e que o simples fato de se ter uma enorme vantagem numérica seria o suficiente para conseguir a supremacia no campo de batalha esta máxima não está inteiramente correta A superioridade numérica de fato ajudava mas a União Soviética não contava apenas com essa premissa Os tanques soviéticos eram mais rústicos do que os seus oponentes ocidentais mas isso não quer dizer que não fossem capazes de cumprir sua missão. Muito pelo contrário, com a doutrina correta de uso, se mostrariam extremamente letais. Na metade da década de 1950, quando os soviéticos começaram a pensar em novos designs de tanques, tinham que levar em conta centenas de possíveis obstáculos que o novo equipamento deveria ser capaz de transpor, e o primeiro deles eram as munições HEAT. A sigla em inglês HEAT significa High Explosive Anti-Tank, algo como munição antitanque altamente explosiva. Dentro deste tipo de projétil, além de uma quantidade de explosivos, há também uma carga oca em sua ponta. Isso se deve aos estudos realizados em 1888 por Charles Munro, que observou que a quantidade de penetração dos explosivos pode ser aumentada consideravelmente pela utilização de uma cavidade na munição, alcançando melhores resultados de perfuração de superfícies sólidas com as. Mesmas quantidades de substâncias explosivas. Essa ponta oca tem um formato cônico dentro do projétil, e atrás dela há uma quantidade de explosivos prensados contra um material com maior dureza, geralmente um corpo de aço, que em seu final possui uma espoleta. Quando a munição Hit atinge a blindagem de um tanque, a pressão e temperatura geradas pelo impacto fazem com que um jato de metal derretido hipersônico seja propelido para dentro do veículo dando danos letais para a tripulação e grande chance de tirar o veículo da condição de combate. Outro desafio para o novo blindado seria sua capacidade de transpor obstáculos físicos. Além de ter a capacidade de passar por trincheiras inimigas, o novo tanque teria que conseguir passar por elevações no terreno, sobrepujar lama e gelo, além das armadilhas de tanques como o ouriço tcheco ou os dentes de dragão alemães. Essas estruturas de aço ou concreto inibiam a passagem dos veículos, tendo em muitos casos terem que ser demolidas por equipes de engenharia de combate ou simplesmente explodidas utilizando os próprios armamentos do tanque, o que durante uma batalha se provava muito difícil. E o que era mais importante, durante os anos 50, a possibilidade de armas atômicas serem usadas no campo de batalha era tida como certa. As armas nucleares não se limitavam àquelas que destroem cidades em Tendo tamanho volumoso e sendo despejadas por enormes aeronaves quadrimotoras. Existiam também as armas nucleares táticas. Ogivas com menor poder destrutivo que poderiam ser utilizadas no front para desestabilizar concentrações inimigas e criar brechas para o ataque. Ainda que de menor intensidade, a contaminação radioativa continuava presente no ambiente e poderia causar enormes danos às tropas que passavam pela região após o ataque. Isso sem falar, é claro, da imensa onda de choque resultante da explosão, que poderia capotar inclusive grandes veículos. Blindados, além de simplesmente despedaçá-los. O derradeiro desafio soviético seria criar um equipamento tão resistente que conseguiria até mesmo proteger sua tripulação de uma catástrofe nuclear nas vizinhanças. E o resultado de tais pesquisas seria um singular monstro de aço. Em 1957, um conjunto de quatro novos veículos estavam sendo produzidos como protótipos na União Soviética. Três dos exemplares eram eram produzidos na fábrica Kirov, em Leningrado, enquanto o outro era confeccionado em Chelyabinsk. O tanque solitário de Chelyabinsk seria conhecido como Objeto 770 e contava com 55 toneladas. Já os tanques de Leningrado eram os projetos Objeto 277 e Objeto 278, os dois tendo a mesma estrutura, mas contando com motorização diferente. O terceiro projeto da fábrica Kirov era o Objeto 279, um protótipo de tanque pesado que recebia essa classificação não só pela sua blindagem, mas também pelo incrível peso de mais de 60 toneladas, superando os antigos Tiger da Alemanha projetado por uma equipe liderada pelo engenheiro Liev Trajanov o objeto 279 não se parecia com nada já visto antes, duas características já causavam estranhamento de quem via o blindado pela primeira vez, o formato do seu carro semelhante a um disco voador e suas quatro imensas lagartas na parte inferior do tanque a utilização de dois pares de lagartas resolvia em grande parte a questão de se ultrapassar obstáculos ainda que tivesse um peso maciço ele seria inteiramente dividido na área das lagartas sendo mais difícil para o tanque atolar em pântanos ou na neve em caso de ataques nucleares quaisquer superfícies congeladas derreteriam e impediriam a passagem de veículos normais e diminuir ao máximo a pressão sobre o solo que o um novo tanque exerceria era um requisito primordial. Quando um tanque possui lagartas muito finas, todo o seu peso precisa ser dividido pela superfície delas, podendo causar o seu afundamento em terrenos menos firmes, já que a fórmula da pressão é a força dividida pela área. Nesse caso, podemos usar como exemplo a pressão no terreno exercida pelo M4 Sherman, que possui lagartas mais finas e pelo gigante Tiger II, que possuía lagartas mais amplas, resultando no mesmo número, 960 gramas por centímetro quadrado. Assim, as chances dos dois ficarem presos em um terreno desfavorável poderia ser, desconsiderando o centro de gravidade e tamanho bastante similares. Como referência, o Sherman pesava cerca de 30 toneladas, enquanto o Tiger II ultrapassava as 68 toneladas. Além de Ajudarem na distribuição do peso, as lagartas quádruplas também auxiliavam na questão de passar por barreiras e depressões no terreno, além de manter uma plataforma mais estável para o tiro. As lagartas ficavam instaladas em duplas em grandes suportes metálicos ocos abaixo do chassi, que serviam também como tanques de combustível. Contava com uma torre que poderia rotacionar em todas as direções. Extremamente curvada e bastante blindada para a época, com 330 milímetros na sua parte mais espessa, quase o dobro da blindagem efetiva do antecessor operacional do Objeto 279, o tanque T-10. Seu tamanho era de 6,77 metros de comprimento, por 3,4 metros de largura e 2,60 centímetros de altura. A razão de se adotar formas tão anguladas se dá pela necessidade de se proteger. Das munições HEAT. Quando a blindagem com esse formato fosse atingida pelo projétil HEAT, o jato super quente e veloz de metal derretido iria percorrer um caminho ao longo do desenho do tanque ao invés de seguir diretamente para o compartimento interno da tripulação, perdendo força no caminho e apenas causando danos à própria blindagem atingida Outra razão para se utilizar o aspecto de disco encontra uma explicação aerodinâmica Caso houvesse o impacto de uma Ogiva nuclear nos arredores. A onda de pressão do ar restante iria passar pelo blindado com menos resistência devido a este formato, evitando que ele fosse arremessado ou capotado em seguida. Em volta do chassi também haviam instalados finos painéis de metal, com um aspecto afiado, que poderiam agir como proteção extra contra as munições HIT, fazendo-as detonar prematuramente antes de entrar em contato com o chassi do tanque. A tripulação do o jeto 279 era composta por quatro militares: um comandante, um atirador e um carregador situados na torre, bem como um motorista que ficava na parte frontal do chassi. O compartimento do motorista era bastante apertado, com relatos afirmando que qualquer um acima de 1,70m de altura teria dificuldades até mesmo de se posicionar no local. O armamento era muito forte, sendo constituído de um canhão M65 de 135 milímetros, com recarregamento semiautomático, podendo fazer até cinco disparos por minuto. O sistema de controle de tiro era bastante moderno, com telêmetros ópticos e radares para ajudar a determinar a correta distância até o alvo, além de um farol infravermelho com mecanismos de visão noturna. Para se proteger da infantaria inimiga, que poderia tentar se aproximar do tanque para plantar explosivos e o desabilitar, contava com uma metralhadora. Pesada a KPVT coaxial de 14,5mm, montada de forma fixa ao lado do canhão. Para efeito de comparação, nesta época a maior parte dos blindados ocidentais contava com canhões de calibre bem menor, de 90mm. O tipo de munição utilizada conta muito para a efetividade do tiro, mas os 40mm a mais do canhão M65 certamente fariam a diferença no campo de batalha. O motor inicialmente utilizado Usado para mover esse gigante era o DG 1000 de 16 cilindros, que gerava 950 cavalos de força. Mais tarde foi instalado outro motor, o 2DG-8M, com 1.000 cavalos, que podia levar o tanque a uma velocidade de 55 km por hora, com autonomia de 300 km, números bastante altos para um tanque tão pesado. De todos os componentes do carro de combate, o mais frágil é a tripulação. E como este tanque deveria atravessar regiões radioativas, todo o seu compartimento interno era selado contra radiação, armas químicas e biológicas. Parte desse sistema de proteção contava com um equipamento que mantinha a pressão do ar dentro do tanque maior do que o exterior, evitando que o ar contaminado do campo de batalha entrasse por quaisquer eventuais furos. Além disso, isso contava com algo que podemos observar nos tanques modernos: aquecimento e ar condicionado no compartimento dos tripulantes. Permanecer dentro de uma caixa metálica durante múltiplas horas no dia, enquanto recebe fogo inimigo, já é estressante o suficiente para a tripulação. Pequenas mordomias para melhoras das condições de trabalho dos militares dentro do blindado ajudam a manter o moral e o foco na missão, além de combater o intenso frio do inverno no europeu, tornando-se quase obrigatórios. O objeto 279 assemelhava-se a uma espécie de tanque definitivo, com uma blindagem quase impenetrável e resistente aos desafios da radiação, indicando que seria o bastante para mudar para sempre os rumos da Guerra Fria. Mas a história não seria bem assim. Não havia apenas pontos positivos nas escolhas de desenho empregadas no objeto 279. Ao seu desfavor, a configuração das lagartas Trazia alguns problemas. Por estarem tão próximas, era difícil manobrar o tanque, tornando-o vulnerável nos casos em que tivesse que rapidamente mudar de direção enquanto estivesse em movimento, para, por exemplo, evadir-se de um campo minado ou de outros explosivos. O custo de se produzir um tanque tão complexo, concebido como reserva estratégica do mais alto nível, também era muito alto e o seu grande número de peças significava também maiores custos de manutenção e tempo de reparo A estratégia soviética de se focar na utilização de grandes volumes de tanques seria inviabilizada se grande parte do orçamento de defesa fosse dedicado a esses monstros super pesados O peso também viabilizava o uso do objeto 279 dentro da própria União Soviética Diferente do que muitos pensam, é muito difícil e caro ainda hoje Hoje, transportar blindados em aeronaves. A maior parte da movimentação de tanques fica por conta dos meios ferroviários, ou em cima de caminhões, barcos ou com o próprio tanque percorrendo o caminho sozinho. Só que a infraestrutura da União Soviética nos anos 50, com o país ainda se recuperando da Segunda Guerra Mundial, não era tão robusta quanto possa se pensar. As pontes disponíveis simplesmente não conseguiam suportar o peso projetado do tanque. Portanto, se fosse necessário realizar quaisquer manobras, ele ficaria isolado em certas regiões devido a essas limitações geográficas. Sem contar que quaisquer operações ofensivas na Europa teriam que, igualmente, passar por uma quantidade imensa de rios e acidentes de relevo que requisitavam a passagem por pontes. Mas o fator final que decidiu pelo fim do objeto 279 e de todos os outros grandes projetos de tanques pesados soviéticos ocorreu no começo da década de 1960, quando o Exército Vermelho decidiu que deixaria de operar tanques de guerra que pesassem mais de 37 toneladas, desenvolvendo a partir daí tanques mais modestos que mais tarde iriam evoluir para o conceito de main battle tank, ou tanque principal de batalha, já utilizado pela OTAN. E a ideia de se afastar dos tanques pesados partiu pessoalmente do primeiro secretário do Partido Comunista, Nikita Khrushchev. Segundo Khrushchev, a ideia de um tanque pesado já era obsoleta e o foco agora deveria estar no desenvolvimento de armas com emprego maior de tecnologia, como o blindado lançador de mísseis antitanque IT1. De acordo com Khrushchev, os grandes e pesados tanques seriam presas fáceis para as novas armas que o Ocidente poderia utilizar, especialmente os seus meios aéreos. Assim, dos três protótipos do objeto 279 produzidos. Dois foram imediatamente sucateados com o fim do projeto. O terceiro e último exemplar do tanque ficou para preservação no Museu de Tanques de Kubinka, onde permaneceu em exposição estática até 2022. Em março daquele ano, historiadores e mecânicos russos conseguiram restaurar os sistemas de tração do blindado e o colocaram novamente para funcionar, com diversos vídeos do feito circulando pelas redes sociais. O objeto 279 foi um imenso passo no desenvolvimento de armas de combate terrestre na União Soviética. Além de ter provado que inúmeros conceitos eram possíveis de serem aplicados, demonstrou todos os pontos positivos e negativos. Do emprego de sua classe de blindados em um hipotético cenário de conflito nuclear. Muitos dos detalhes presentes no projeto hoje equipam os MBT modernos, com os quais o projeto guarda algumas semelhanças, mesmo tendo saído das pranchetas 60 anos atrás. Caso tivesse sido produzido e empregado contra os tanques ocidentais, certamente se mostraria um temível adversário. Na mesma época em que os soviéticos desenvolviam o objeto 272, os americanos ainda testavam o M60 Patton uma plataforma que embora fosse confiável e versátil sendo utilizada até os dias de hoje simplesmente não conseguiria sozinho equivaler às qualidades dos tanques superpesados soviéticos vítima do seu próprio gigantismo e complexidade o objeto 279 foi privado de um desenvolvimento continuado que poderia ter refinado seu desenho, diminuído custos e ampliado suas capacidades. Mas as necessidades prementes de se manter uma imensa frota de atuação global condenou o objeto 279 a se tornar apenas uma mera página na história militar, dentro do silencioso e mortal conflito que hoje conhecemos como Guerra Fria. E aí, gostou do nosso conteúdo? Se você quer que a sala de guerra continue produzindo esses vídeos, considere colaborar conosco. Você pode nos ajudar mandando um Pix pra gente ou então na nossa campanha lá no Apoia-se, onde você vai ter acesso ao nosso grupo exclusivo do WhatsApp e ter seu nome exibido aqui nos vídeos. O link está bem aqui na descrição. Bom, se você gostou desse vídeo, não esquece de compartilhar ele com seus amigos, também dá um joinha pra gente e se inscreve aí na sala de guerra para não perder mais nada. Eu vou ficando por aqui, agradeço novamente a sua audiência e aquele abraço da sala de guerra.